Convido a todos a colocar-se de pé e saúdo em nome do Senhor Jesus Cristo, porque nós aqui estamos por causa dele, para ele, para o louvor do seu nome. Amém? Vamos orar pedindo que Deus nos abençoe, que esse tempo seja um tempo de graça do Senhor sobre as nossas vidas, que seja uma noite, um término de noite significativo, especial, algo da parte de Deus para o seu coração. E também do seu coração para Deus. Senhor nosso Deus e Pai, Pai querido, Deus amado, nós te louvamos, bendizemos e exaltamos teu santo e poderoso nome. É neste nome, ó Deus, o qual nos dá a possibilidade de nos reunirmos e buscarmos, Senhor, diante de ti, recebermos de tua graça, de tua bênção, porque Jesus Cristo abriu o caminho da salvação. Jesus Cristo foi à frente e se entregou por nós de forma tão especial, um amor incomparável, imensurável. Senhor Deus, Pai nosso, queremos a Deus dizer que nós somos gratos a ti por tudo que temos recebido do Senhor. Agora, Pai, quando nós iniciamos este culto, nós consagramos ao Senhor Deus mais uma vez as nossas vidas. Consagramos ao Senhor Deus mais uma vez os nossos sentimentos, as nossas emoções, a nossa vontade, todo o nosso ser, para que este culto a Deus possa, de fato, encontrar o seu objetivo primordial, principal, que é adorar, é dizer a Deus o quanto o Senhor é bondoso, maravilhoso. Este culto é um culto de adoração, Pai. E desde já nós reconhecemos a tua soberania, reconhecemos, ó Deus, o teu governo sobre as nossas vidas, a tua autoridade sobre as nossas vidas, a autoridade da tua palavra sobre a nossa caminhada, sobre o nosso viver. E, Senhor, dá-nos da tua bênção, da tua graça, abençoando este culto em particular, ó Deus, esta noite em especial, este tempo, ó Deus, de louvor, de adoração, de canções, de intercessão, de ministração da tua palavra. Deus querido, que realmente recebamos de ti algo especial, que venha, ó Deus, do teu trono de graça, não porque mereçamos, mas por teu amor, não por causa da nossa justiça, mas por causa da tua fidelidade. Assim oramos agradecidos, pedindo as tuas bênçãos, e no nome, na autoridade de Jesus Cristo, declaramos que aqui não há lugar, não há espaço, não há oportunidade alguma para o diabo agir. Em nome de Jesus, repreendemos toda a ação de Satanás e consagramos este culto ao Senhor para a glória e honra somente tua, Deus. Assim o fazemos em nome de Jesus. Amém. Deus se coloca em nosso favor. A Bíblia diz que quando nós nos deleitamos, descansamos nele, ele concederá os desejos do nosso coração. Ele é nosso socorro bem presente na hora da angústia. Ele é refúgio e fortaleza. Por isso nós vamos cantar um hino que não tem nada de novidade, mas ele fala de uma verdade profunda e que nós devemos sempre lembrar constantemente. Castelo forte é o nosso Deus. Escudo e boa espada, com seu poder defende os seus, a sua igreja amada, com força e com furor, nos prova o tentador, com artimanhas tais, e astúcias e sendo o próprio Deus, triunfa na batalha. Se nos quisessem devorar, demônios não contados,
o grande acusador dos servos do Senhor, já condenado está, vencido cairá. Nós vamos começar a cantar mais vezes, né, irmã Ângela? Pessoal, para todo mundo aprender, né? Fazemos um grande coral para louvar o nosso Deus. Amém, irmãos? Amém? Nossa primeira leitura bíblica da noite está em Efésios 5, 1, 2. Vamos ler todos juntos? Portanto, sejam... E vivam em amor. Que linda palavra que o Senhor fez chegar até nós. E é isso que nós vamos fazer agora, celebrar este amor que Jesus deu para a gente compartilhar um com o outro. Enquanto nós louvamos ao Senhor com um cântico, com muita alegria, você sai do seu lugar, dá um abraço gostoso e abençoa o teu irmão. Amém? Ao chegar aqui, neste lugar, encontrei você feliz. Com você também, em comunhão, adoramos ao Senhor. Ao chegar aqui, neste lugar, encontrei você feliz. Com você também, em comunhão, adoramos ao Senhor. Nós somos mais que irmãos. Ao sair daqui, vou levar você dentro do meu coração. Vou ficar também em seu coração. Se nós somos mais que irmãos, com alegria cantamos, com alegria dançamos. No amor de Deus te abençoei, fui abençoado também. Com alegria cantamos, com alegria dançamos. No amor de Deus te abençoei, fui abençoado também. Suas vozes. Com alegria cantamos, com alegria dançamos. No amor de Deus te abençoei, fui abençoado também. Com alegria cantamos, com alegria dançamos. No amor de Deus te abençoei, fui abençoado também. No amor de Deus
palmas ao Senhor? Ai. Amém. Deus abençoe. Os irmãos podem se assentar por um momento. Eu sou a Mariana e a Josi. Nós somos líderes da Célula 8, a Célula da Juventude. E para quem não sabe, a Célula dos Jovens, ela foi dividida por gênero e faixa etária. E então nós ficamos com as meninas até 17 anos. E tem sido uma experiência bem legal, porque a gente tem tido todo um cuidado com elas. A gente tem pedido muita sabedoria a Deus para poder lidar com certas questões que elas colocam. E é um momento onde a gente pode estar mais juntas e a gente pode ter um cuidado maior uma com a outra, com esse pequeno grupo. E para quem é jovem e ainda não participa de uma célula, todo sábado, às 19 horas, tem o culto e logo depois, então, tem as divisões. Células de jovens, de adolescentes, aos sábados, culto. Temos atividades voltadas para praticamente todas as faixas etárias. Ontem teve encontro de singles, pessoas que, por alguma razão, estão sozinhas, pessoas que ainda não casaram, ou estão divorciados, ou são, enfim, realidades que hoje é muito comum. Então, você também tem espaço, tem oportunidade aqui na igreja. Eu queria fazer uma rápida menção. Enquanto nós estamos nos adequando aqui, eu sei que o pessoal da recepção está trabalhando ali para acomodar todas as pessoas. Reitero a minha palavra aos membros da igreja, esteja atento aí para você ceder o seu lugar para os nossos amigos visitantes. Com certeza eles têm um lugar especial para nós aqui nessa noite, bem como também se você puder organizar as bolsas penduradas ali na parte de baixo das cadeiras, vai facilitar também essa dinâmica. E entrando já nessa conversa, então eu quero fazer dois destaques rápidos. Peço que os irmãos estejam orando, intercedendo, porque nós, graças a Deus, temos um santo problema. O problema é o seguinte: nós não podemos colocar cadeiras avulsas, além daquelas que já estão estabelecidas aqui, pelo cálculo de capacidade do nosso templo. Então nós chegamos a um santo problema. Está faltando lugar, né? E graças a Deus por isso. Domingo passado o culto foi reproduzido no Salão Social. E ontem o conselho da igreja esteve reunido e um dos assuntos foi debater sobre soluções para este santo problema, que é uma bênção. E nós estamos caminhando, a princípio, com uma possibilidade de termos dois cultos na parte da noite. Um culto às 17 horas e um culto às 19 horas. Então você poderá optar por um destes dois cultos para que em breve, eu espero, até o final do ano, estarmos com os dois horários lotados. E aí Deus sabe o que será dali para frente. Mas esteja orando por isso, envolve toda uma logística que temos que organizar, que temos que preparar. É um trabalho dobrado para quem está nas atividades do culto, seja cantando, tocando, no data show, som, ministério infantil, tudo precisa ser duplicado. Então, vamos pedir que Deus nos conduza, nos abençoe, para que possamos fazer tudo da melhor maneira possível. Eu quero fazer ainda um destaque, irmãos, no boletim, na página número 7, você tem ali uma ênfase no Ministério de Famílias. E eu fiquei muito feliz que o Ministério de Famílias tenha alcançado sonhos, e um deles, mais um deles que foi alcançado, é o Ministério com Jovens Namorados, aqueles que estão iniciando um relacionamento, um namoro, que poderá, quem sabe, vir a se tornar um noivado e um casamento. E os nossos jovens precisam de orientação, nossos adolescentes precisam de orientação. Eu sei, já fui adolescente, já fui jovem, já tive experiências de namoro, algumas frustrantes, outras abençoadas. A maior de todas e a mais bela de todas conquistou meu coração, que está aqui e não deixarei-a jamais, né? Somente quando o Senhor nos chamar. Mas o Ministério de Famílias, então, está trabalhando com casais de namorados, já teve um estudo bíblico que aconteceu com eles ali.
Então fica uma palavra aqui, meus irmãos, principalmente aos pais, aos responsáveis por seus filhos. Quando você perceber que algo do gênero começa a acontecer, dê orientação. Olha, procure o Ministério de Família, procure os líderes espirituais da igreja, porque isso é algo muito sério e pode ser uma bênção, mas também pode ser um grande problema. Então, que nós possamos buscar a direção de Deus para esta área também. Finalizando esse pequeno parênteses, eu quero, enquanto nós cantaremos o próximo hino, dar oportunidade para que nós estejamos louvando ao Senhor, dedicando nossos dízimos e ofertas, mas a palavra de Deus vai nos orientar qual deve ser a nossa atitude, qual deve ser a nossa conduta diante da consagração de dízimos e ofertas. Vamos ler juntos o texto que ali está, 2 Crônicas 29, 31. Então Ezequias disse ao povo: vocês se dedicaram ao serviço de Deus, o Senhor, portanto venham ao templo e ofereçam sacrifícios como ofertas de gratidão a Deus. Vamos nos colocar em pé e vamos oferecer ofertas de gratidão a Deus. Consagre agora, nesse momento, seus dízimos e ofertas. Dinheiro é um assunto espiritual. A sua oferta consagrada aqui é um ato de obediência à palavra de Deus. Então eu convido você a permanecer aqui à frente. Não volte rapidinho para o seu assento. Permaneça aqui para que nós possamos orar logo após, consagrando os dízimos, as ofertas, para que Deus continue a nos abençoar e com gratidão e alegria no coração, tudo seja consagrado a Ele. Faça isso em nome de Jesus.
Pastor Rodrigues vai nos dirigir a Deus em oração, agradecendo a Deus pelos dízimos, pelas ofertas, mas nós vamos também interceder, vamos clamar, vamos pedir a graça e a misericórdia do Senhor sobre as nossas vidas, de maneira que aquilo que temos passado, aquilo que temos vivido, deve ser sempre lembrado que diante do Senhor nós precisamos levar, apresentar, pedir da sua graça, da sua misericórdia. Quero compartilhar com a igreja uma bênção. Hoje de manhã, a Adriana esteve conosco participando do culto. Aquela querida que nós temos orado já há tantos meses, Deus tenha preservado, e não somente preservado, ela tem melhorado significativamente. Talvez alguns irmãos viram ela assim, um pouco magrinha e tal, mas quando eu vi ela na UTI, na forma como ela estava, e hoje vê-la aqui, meus queridos, é alegria sobremaneira, a bênção de Deus na vida dela. E vamos continuar orando. Outras pessoas necessitam de situações, da intervenção de Deus. O irmão Isaías, o filho da irmã Marlise, novamente voltou a ter febre, então vamos orar por ele. O irmão João Linto passou uma semana difícil internado no hospital, se recuperou, está se recuperando. Vamos continuar orando por estes queridos também. Pastor, por gentileza, nos dirija a Deus em oração. Senhor Deus, nós tributamos a Ti a honra, toda a glória e todo o louvor. Te louvamos porque quando podemos vir à Tua casa para adorá-Lo, para exaltá-Lo, é prova do amor do Senhor sobre nós, é prova do cuidado do Senhor sobre nós, dando vigor, a disposição físico e, sobretudo, a alegria de estar na casa do Senhor para adorá-Lo e para exaltá-Lo. Quando podemos também, ó Pai, devolver a parte que Te pertence, nós queremos, então, mais uma vez, Te agradecer, porque o Senhor nos deste primeiro. O Senhor tem nos sustentado, tem nos guardado, tem nos abençoado, tem suprido as nossas necessidades, é fiel para conosco em cada momento. Nós estamos aqui, então, depositando aquilo que pertence ao Senhor. Isso não é nosso, Senhor. Nós consagramos para a edificação da Tua obra, nós consagramos para a expansão do Teu reino nessa cidade, aonde a Tua igreja puder chegar. E também Te agradecemos por mais uma vez o Seu cuidado dos Teus servos. Nomes mencionados aqui como a irmã Adriana, que tem a cada dia recebido a bênção e o cuidado do Senhor. Os Teus servos que também têm sido restaurados, cuidados, abençoados. Nós queremos, ó Pai, Te agradecer. Então, Deus vivo, poderoso, que nos ama, que cuida de nós, que nos sustenta, que nos abençoa, que nos dá saúde e a cada dia nos dá o alimento. Por isso, ó Pai, tudo depositamos a Ti, tudo rendemos a Ti. E é no nome do Seu Filho Jesus que agradecemos, que louvamos e assim Te honramos. No nome de Jesus. Amém. Amém. Ainda em pé, queridos, vamos continuar louvando ao Senhor. Jesus é a razão de estarmos aqui reunidos nessa noite. Você concorda comigo? Amém? Então vamos louvar ao Senhor com muita alegria, com muita força. Cante de todo o seu coração, porque Jesus está aqui essa noite. E Ele veio receber os nossos louvores. Vamos acompanhar com as palmas? És a única razão da minha adoração a Jesus. És tu, única esperança que anelo ter, ó Jesus. Com quem te fui ajudado, tua salvação tem me alegrado. Hoje há gozo em meu coração, com meu canto te louvarei. Eu te louvarei, te glorificarei. Te louvarei, meu bom Jesus. Eu te louvarei, te glorificarei. Eu te louvarei, meu bom Jesus. És a única razão da minha adoração, ó Jesus. Única esperança que anelo ter, ó Jesus. Com quem te fui ajudado, tua
salvação tem me alegrado. Hoje há gozo em meu coração, com meu canto te louvarei. Com as palmas. Em todo tempo. Em todo tempo te louvarei. Louvado seja o Senhor. Você quer aplaudir? Pode aplaudir, meu irmão. Amém. É para o Senhor. Com essa canção que nós iremos louvar ao Senhor agora, que a gente possa estar colocando no altar do Senhor o nosso desejo de realmente ter um coração igual ao do Pai. Coloca tua vida na presença do Senhor. Faça dessa canção uma oração a Jesus. Se tu olhares, Senhor, pra dentro de mim, pouco encontrarás de bom. Mas um desejo eu tenho de ser transformado. Preciso tanto do teu perdão. Meu novo coração, dá-me um coração igual ao teu, meu mestre, dá-me um coração igual ao teu, coração disposto a obedecer, cumprir todo o teu querer. Igual ao teu. Se tu olhares, se tu olhares, Senhor, pra dentro de mim, pouco encontrarás de bom. Mas um desejo eu tenho, ser transformado. Preciso tanto do teu perdão. Dá-me um novo coração. Dá-me um coração igual ao teu, meu mestre. Dá-me um coração igual ao teu, coração disposto a obedecer,
meu coração igual ao teu. Ensina-me a amar. Ensina-me a amar o meu irmão, a olhar com teus olhos, perdoar com teu perdão. Enche-me com teu espírito, endireita os meus caminhos. Ó Deus, dá-me um novo coração. Enche-me com teu espírito, endireita os meus caminhos. Ó Deus, dá-me um novo coração. Disposto a obedecer, cumprir todo o teu querer, dá-me um coração igual ao teu. Coração disposto a obedecer, cumprir todo o teu querer. Podem se assentar por um momento. Crianças, onde estão as nossas crianças? Venham todas aqui para frente. Venham, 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 venham. Boa noite. Por um momento, vou ficar de costas para vocês, vou ficar olhando para as crianças, tá bem? Mas não por falta de educação, só um pouquinho. Boa noite. Ixi, ninguém tomou café da manhã, nem almoçou, nem café da tarde. Boa noite. Agora sim, esse tio é meio surdo. Me diga uma coisa, o que aconteceu domingo passado? Páscoa. O que vocês ganharam domingo passado? Ovo, só o ovo? Só Páscoa, quem ganhou ovo de chocolate, levanta o braço. Já comeram tudo? Já acabou? Todo mundo comeu todos os ovos de Páscoa. Alguém guardou ovo de Páscoa aí? Ninguém? Guardou? Ah, deixa eu perguntar para vocês. Digamos, presta atenção, digamos que vocês pudessem guardar os ovos de Páscoa. Por quanto tempo vocês vão poder guardar eles? Dá para guardar por um ano? Não? Por quê? O que acontece? O que acontece? O ovo de chocolate, ele derrete, estraga, fica com bicho. Você vai comer depois? Não? Ninguém come ovo de Páscoa bichado? Não? Não? Mas vocês esqueceram uma coisa. Esqueceram, sim. Vocês são tão novinhos, estão com problemas de memória já. Vocês estão com problemas de memória, vocês são novos, com problemas de memória. Vocês estão ficando... Ó, que aconteceu? A ressurreição de Jesus. O que aconteceu no domingo passado, que a gente comemorou? A ressurreição de... Vamos lá. Domingo passado, a gente lembrou da ressurreição de... Jesus está morto? Jesus está? E por quanto tempo Jesus vai ficar vivo? Um ano? Para sempre. Ah, é o ano que vem, a gente vai lembrar de novo, mas é só lembrar. Jesus está vivo para sempre. Então, na Páscoa, o presente que vocês lembraram, que é o ovo de Páscoa, é o menos importante. Porque mesmo que você guarde, o que vai acontecer com ele? Ele vai... estragar, mas a ressurreição de Jesus vai estragar algum dia? Não,
para sempre Jesus estará vivo. E porque Jesus está vivo, nós podemos falar com Deus e nós vamos para o céu, aqueles que creem nele. Amém? Vamos orar então? Cadê aquela roda bem grande aqui para a gente cantar? Para a gente orar. Pega a minha asa aqui. Dá a mão para tudo. Ó, tem criança fora lá, dá a mão. Dá a mão para todo mundo aí. Tem mais criança lá atrás. Vamos mais falar um pouquinho. Dá a mão lá todo mundo. Quero ver todo mundo dando a mão lá. Isso. Eu vou falar, vocês vão repetir, tá bem? Vamos lá. Papai do céu, muito obrigado, porque o meu presente de Páscoa é a ressurreição de Jesus. Esse presente ninguém me rouba e nunca estraga. Muito obrigado por esse presente. Em nome de Jesus, amém. Amém. Enquanto as crianças descem, nós vamos estar louvando ao Senhor, que você esteja preparando o seu coração para ouvir a palavra que o Senhor tem para te trazer essa noite. Amado meu, entrego a ti o meu coração. Espírito de Deus, eu sou tua habitação. Sou morada adornada pela santidade. Tua voz nesta geração. Amado meu, estou aqui e vejo pela fé o céu se abrir e o derramar de tudo que tu és. O amor do noivo pela noiva restaurada. Corpo santo em família. Casa de Deus, a morada do Pai, contra ela nada prevalecerá. Somos um no Senhor, somos povo de Deus, tua igreja resplandecerá. Louve o Senhor conosco. Amado meu, entrego a ti o meu coração. Espírito de Deus, eu sou tua habitação. Sou morada adornada pela santidade. Tua voz nesta geração. Amado meu, estou aqui e vejo pela fé o céu se abrir e o derramar de tudo que tu és. O amor do noivo pela noiva restaurará. Corpo santo em família. Somos casa de Deus, a morada do Pai. Contra ela nada prevalece.
edificarei a tua palavra. Eu multiplicarei na tua palavra. Me edificarei a tua palavra. Eu multiplicarei. Povo de Deus, tua igreja resplandecerá. Contra ela nada prevalecerá. Tua igreja resplandecerá. Amém. Os irmãos podem se assentar. Agradecemos a presença de todos que estão conosco, daqueles que nos visitam também nessa noite. São todos muito bem-vindos, que Deus abençoe, e a nossa maior alegria será ver você de novo. Então já estamos contentes por você estar aqui, mas de antemão dizemos que será bom revê-lo novamente e revê-la novamente. No final, quero convidar você para receber um presente. Aqueles que nos visitam pela primeira vez, depois ali vão estar recebendo um presente da nossa igreja. Hoje pela manhã nós começamos a trabalhar essa temática, tendo como base o texto bíblico de Romanos capítulo 15, versículo 7, quando diz: portanto, acolhei-vos uns aos outros, como também Cristo nos acolheu para a glória de Deus. Falar de acolhimento é falar de família, é falar do povo de Deus, é falar do próprio Deus. Conforme o texto que acabamos de mencionar, nós fomos acolhidos por Cristo, acolhidos por seu amor, por sua graça. E assim como fomos acolhidos por Cristo, nós devemos colher uns aos outros. Ser igreja é um desafio. Você trabalhar para que as pessoas congreguem, façam parte de uma igreja local, estejam buscando aprender e conhecer, e não apenas vir uma vez ou duas, mas ter uma rotina na sua semana, na sua vida, no mês, no ano, de estar frequentando uma igreja, buscando aprender da palavra do Senhor, realmente é algo muito importante, muito necessário. Jesus Cristo, ele ia às sinagogas, ele ia ao templo para orar. Ele nos deu o exemplo para que nós também pudéssemos fazer como ele fez. De acordo com uma pesquisa já bastante amplamente divulgada, os elementos que geralmente contribuem para que uma pessoa permaneça na igreja é a denominação. Isso ainda tem uma relação forte, a pessoa ela busca uma identificação denominacional. Também o pregador, a mensagem, aquilo que está sendo ensinado, aquilo que está sendo pregado, é algo que mexe com o coração das pessoas e também ajuda a definir qual igreja ela estará, a permanência dela, bem como também a música, louvor, adoração, tudo aquilo que envolve o ministério de adoração, de artes, é algo também decisivo na permanência de alguém. Outro aspecto importante é o conforto, e estes elementos que eu estou colocando ali, foi feita uma pesquisa que demonstrou esses itens ali. O conforto também é bom. E algumas pessoas olham para ver se existe uma estrutura para cuidar das crianças, para cuidar dos seus filhos e assim por diante. Comodidade está relacionado a não somente a questão de conforto, mas a questão se é perto de casa, se é muito distante, se o trânsito atrapalha, coisas como tais.
e também a doutrina, as doutrinas, os ensinamentos que esta igreja, ela pratica, ela ensina e assim por diante. Todos esses elementos são importantes, mas de acordo com essa pesquisa, o fator principal que determina a permanência de alguém ou não na igreja é a forma como ela foi acolhida. Se ela foi bem acolhida, se ela se sentiu acolhida, ela permanece. A chance dela continuar é muito maior do que os outros itens anteriormente citados. Então vejo que nós tratamos de um tema muito importante, relevante, e ainda que possa ser uma linguagem ou uma temática mais voltada para aqueles que já vivem o cotidiano de uma igreja local, nós veremos que este acolhimento é algo que vem do próprio Deus nas nossas vidas e que fará bem a todas aquelas pessoas que desfrutarem e caminharem juntas numa mesma direção. Dentro dessa percepção a respeito da acolhida, de sermos acolhedores, de buscarmos, então, demonstrar o afeto, o carinho para as pessoas com quem nós acabamos por receber e com quem nos relacionamos, é importante nós destacarmos o que uma igreja não é e o que uma igreja é. De uma forma bem direta, o texto ali coloca para a gente. Igreja não é um clube cuja cota confere benefícios. Então, nós não somos uma organização que a pessoa paga uma cota e ele passa, então, a ter direitos de usar o templo, de usar a cadeira, de usar o ar-condicionado ou de usar as dependências da igreja. Igreja não é isso. Nós não existimos para isso. Nós também não somos uma plateia para ouvir preleções. Não somos um grupo que vem para ouvir palavras motivacionais, palavras professores, palestrantes, que venham dar uma injeção de ânimo para que a gente possa ter mais uma caminhada aí no decorrer do dia. A igreja também não é uma ONG para fins sociais. Ainda que ela possa fazer obras sociais, ainda que ela deva fazer obras de cunho social, algo que nós estamos trabalhando dentro de uma organização, dentro de um planejamento da igreja, ainda não começamos, queridos, porque nós queremos começar e fazer bem feito para que o trabalho permaneça e possa se estender muito mais. Temos, sim, algumas ações em prol de pessoas que em algum momento passam por uma necessidade, então um trabalho de assistência a pessoas passando por algum tipo de carência, o diaconato, a igreja, ela desenvolve atividades relacionadas a isso. Mas há muito mais ainda a ser feito. Contudo, a igreja ela não tem objetivo social. Uma vez um senhor chegou na igreja onde eu era pastor, não aqui, e fez a seguinte proposta para mim. Ele disse assim: pastor, eu sei que a igreja aqui é nova, nós estávamos começando uma nova igreja, ali em Ponta Grossa, estávamos recém construindo o templo, e ele disse assim: eu sei que vocês desejam ver a igreja crescer e eu quero ajudar para o crescimento da igreja. Então vamos fazer o seguinte combinado: a igreja aqui passa a me dar a cesta básica que eu ganho na outra igreja e aí eu venho para cá, porque aqui é mais perto para eu receber a cesta básica, fica mais fácil para ir para casa. O que vocês acharam da proposta do indivíduo, né? De certa forma, isso reflete a realidade e a compreensão de algumas pessoas, achando que a igreja ela tem esse objetivo. Nós fazemos ação social por amor a Deus, por amor às pessoas, mas esta não é a nossa finalidade. Este não é o nosso fim em si mesmo. Agora, a igreja é um povo transformado pelo Evangelho. É um povo transformado e em transformação, podemos inclusive acrescentar aquela frase ali, em transformação. Estamos todos sendo transformados a cada dia. Domingo passado eu mencionei que neste mês eu completei 22 anos de batismo, a data do meu batismo. E desde aquela data, desde aquela caminhada, eu devo ter crescido espiritualmente e hoje eu preciso ser um cristão melhor do que eu era quando eu me converti. Então nós estamos sendo transformados a cada dia e isso deve acontecer com todos nós. A igreja é uma família que se reúne para adorar. A igreja é o corpo de Cristo comissionado para ir, para agir, para fazer a diferença. Obviamente que eu poderia acrescentar ali vários outros elementos importantes para que nós possamos saber o que é a igreja. E você que nos visita nessa noite, eu posso dizer que esses três elementos, dentre os demais, nós estamos buscando ser como igreja,
fazer a diferença na vida das pessoas, poder realmente contribuir para o seu crescimento espiritual, para o bem-estar físico, emocional, o ser humano na sua integralidade. Faz parte, sim, da missão integral da igreja. Nós estamos trabalhando para isto. Ainda que sejamos limitados e tenhamos, às vezes, dificuldades e imperfeições, mas a busca está à frente. E nós devemos continuar com todas as nossas forças buscando. Afinal, de que maneira, então, nós podemos ser acolhedores e acolher aqueles que precisam ser acolhidos e transformar aqueles que precisam ser acolhidos em pessoas que acolhem? Ou seja, sermos acolhidos para acolher. É importante mencionarmos, de acordo com a última frase que eu li ali, a igreja é o corpo de Cristo. É uma figura de linguagem que se encontra lá em 1 Coríntios. Eu convido que você abra a sua Bíblia agora em 1 Coríntios, capítulo 12. Nós leremos alguns versículos aqui do capítulo 12. Acompanhe comigo, por gentileza. 1 Coríntios, capítulo 12. De acordo com o texto que o apóstolo Paulo nos apresenta e coloca aqui, a igreja é o corpo de Cristo. Então vejamos, 1 Coríntios 12, 12. Eu lerei na Bíblia da linguagem de hoje. Cristo é como um corpo, o qual tem muitas partes, e todas as partes, mesmo sendo muitas, formam um só corpo. Assim também todos nós, judeus e não judeus, escravos e livres, fomos batizados pelo mesmo Espírito para formar um só corpo. E a todos nós foi dado de beber do mesmo Espírito. Pois o corpo não é feito de uma só parte, mas de muitas. Se o pé disser, já não sou mão, não sou do corpo, nem por isso deixo de ser do corpo. Se o ouvido disser, já que não sou olho, não sou do corpo, nem por isso deixo de ser do corpo. Se o corpo todo fosse olho, como poderíamos ouvir? E se todo o corpo fosse ouvido, como poderíamos cheirar? Assim Deus colocou cada parte diferente do corpo, conforme Ele quis. Verso 21, portanto, o olho não pode dizer para a mão, eu não preciso de você, e a cabeça não pode dizer para os pés, não preciso de vocês. O fato é que as partes do corpo que parecem ser as mais fracas são as mais necessárias, e aquelas que achamos menos honrosas são as que tratamos com mais honra, e as partes que parecem ser feias recebem um cuidado especial, que as outras mais bonitas não precisam. Foi assim que Deus fez o corpo, dando mais honra às partes menos honrosas. Verso 25, desse modo não existe divisão no corpo, mas todas as suas partes têm o mesmo interesse umas pelas outras. Se uma parte do corpo sofre, todas as outras sofrem com ela. Se uma é elogiada, todas as outras se alegram com ela. Pois bem, vocês são o corpo de Cristo e cada um é uma parte deste corpo. Para que sejamos acolhedores da maneira como a Bíblia nos coloca, a primeira forma é sermos corpo de Cristo, acolher como corpo de Cristo. Então nós temos um padrão aqui, nós temos algo a ser buscado para que se reproduza em nós. O corpo, ele é uma ilustração, ele é um simbolismo, uma figura de linguagem para mostrar que existe um funcionamento, que assim como o nosso corpo, ele precisa de cuidados, e ele precisa, os membros desse corpo, eles interagem entre si, eles não estão isolados, não tem como eu tirar o meu braço, deixar em casa e ir para o trabalho, é algo que está ligado, não tem como fazer isso. Faz parte dessa natureza a unidade. Nós somos forjados na unidade. E aqui eu trago como exemplo, eu procurei aí algumas fotos, algumas imagens, e muitas poderiam ser colocadas. Mas, propositadamente, eu coloquei o logotipo da Igreja Batista Novo Mundo. Até mesmo aproveito para compartilhar, porque alguns podem ainda não saber o que significa, afinal de contas, este logotipo. De uma forma bem sucinta e rápida, a parte de cima são peixes, 5 peixes, que, na forma como estão colocados e com os círculos em cima, representam bonecos que representam pessoas, e esta representação está interligada. Eles estão, digamos assim, de mãos dadas. Perceba que as cores, elas vêm numa tonalidade e elas se entrelaçam umas às outras, assim como deve ser a unidade do corpo de Cristo. Nós estamos ligados, nós não podemos ser separados um do outro, estamos juntos. E
aquilo que eu faço deve influenciar a vida do outro. De certa forma, nós estamos no mesmo barco, estamos na mesma, somos essencialmente do mesmo corpo. Não tem como desassociar uma coisa da outra. Você também pode observar, depois no boletim, você pode ver com mais cuidado, que essas laterais do peixe, elas também se entrelaçam aqui, misturando uma outra. As más línguas diriam que é a barriga do peixe e que uma das coisas que nos une é a barriga, né? Afinal de contas, a gente gosta muito de comer, né? Quem sabe possa ser uma das aplicações. Mas o fato é que existe uma unidade. Nós temos 5 propósitos. Você pode observar ali naquelas placas na lateral à minha direita. E dentro de cada propósito você tem o peixe e o símbolo que representa cada um dos propósitos. Adoração, serviço, as engrenagens que movem tudo para acontecer. Missões, o globo, as pessoas unidas ali na comunhão. E o discipulado com os pés, as pegadas ali de pessoas que estão seguindo. Por isso também a razão de sermos serem 5 peixes ou 5 bonecos, por causa dos 5 propósitos que a nossa igreja tem. Tudo isso para dizer o seguinte: nós precisamos ser unidos. Se nós queremos acolher as pessoas, nós temos que trabalhar de forma unida. Nós precisamos ter concordância nas decisões. Nós podemos até discordar na antecipação da tomada das decisões. Por quais caminhos iremos seguir, não, obviamente, no sentido doutrinário, bíblico, mas nas estratégias, na forma administrativa, no modo como fazer as coisas, nós temos, sim, pessoas que podem e devem pensar diferentes, mas que a partir do momento que decidem por um mesmo objetivo, por uma mesma decisão, precisam caminhar juntas. De maneira que deve cair por terra todo tipo de procedimento que provoque a desunião, que venha a trazer divisão no corpo de Cristo. E existem muitas maneiras da divisão acontecer. Uma postura severamente crítica, intensamente crítica, uma postura de maledicência, que é você falar sempre mal das pessoas, do que as pessoas fazem, do que está acontecendo, não produzirá, não ajudará para a unidade. De maneira que nós precisamos nos policiar, e os principais responsáveis para que a fofoca não seja disseminada, que a maledicência não venha a fazer parte do nosso meio, é que cada um de nós não aceite que o outro faça fofocas. Geralmente nós queremos, assim, coibir aquele que faz ou aquela que faz. Mas, na verdade, é você não dar ouvidos. Porque se a pessoa não tem ouvidos para falar, ela vai falar para quem? Então, você é uma parte fundamental para você dizer: meu irmão, isso aí edifica? Isso aí vai trazer algum benefício? Nós podemos ajudar essa pessoa? Nós podemos ajudar esse ministério de alguma maneira? Sim, então, vamos trabalhar. Mas não podemos dar vazão a esse tipo de atitude, de pensamento, porque isso promove a dissensão, isso promove com que as pessoas se distanciem umas das outras. Nós somos forjados na unidade. A palavra forjados é porque nós estamos como que dentro de um caldeirão de bênção, onde o poder de Deus, a graça de Deus, a ação do Espírito Santo vai nos forjar, mas a convivência entre nós nem sempre é garantia de algo fácil. Nós precisamos lutar pela unidade. Nós precisamos buscar a unidade. Então, a forma como nós devemos acolher como corpo de Cristo é forjados na unidade. Em segundo lugar, constituídos em diversidade. O versículo de número 14 diz: pois o corpo não é feito de uma só parte, mas de muitas. Então, nós somos várias partes unidas. E é gostoso vermos o crescimento da igreja e vermos como nós precisamos nos adequar. Domingo passado foi um exercício muito bom para que a gente pudesse, então, demonstrar se estamos sendo acolhedores ou não, trazendo os visitantes, os amigos para participar do culto aqui na parte de cima e os demais irmãos participando ali no salão social, que ouviram, então, o que aconteceu através da projeção ali colocada. Mas o fato é que crescer, o fato é que quanto mais pessoas começam a conviver juntas, mais trabalho nós teremos. E amém por isso.
E graças a Deus por isso, eu fico feliz. Eu, meus irmãos, estaria muito frustrado se os problemas fossem outros. Se nós não tivéssemos que cuidar de pessoas, se nós não tivéssemos pessoas para acompanhar, se nós não tivéssemos pessoas para discipular. E graças a Deus do Senhor tem colocado essas pessoas entre nós. Perceba que assim como a peça do quebra-cabeça, as cores são diferentes, nós somos peças diferentes, somos pessoas diferentes, mas interligadas para construir algo que faz todo sentido. O exemplo do quebra-cabeça sempre é muito rico, porque uma peça isolada, ela não diz muita coisa, mas quando as peças elas estão unidas, elas dão o panorama daquela bela imagem que geralmente um quebra-cabeça tem ou traz. Essa dinâmica realmente nos ajuda a entender que nós somos uma diversidade e devemos continuar buscando e alimentando isso, mas também podendo viver apesar dessa diversidade, conviver apesar dessa diversidade. Acolher como corpo de Cristo baseados em mutualidade. O exemplo do rafting é uma maneira da gente mostrar o seguinte, que nós estamos no mesmo barco. Estamos no mesmo bote, para ser mais contextualizado. Estamos no mesmo bote e cada um tem as suas ferramentas, não tem? Está lá, ó, o remo. Existe aquele que está dando a direção para o bote. E cada um precisa fazer a sua parte. Se uma das pessoas ficar de braço cruzado, vai sobrecarregar o trabalho das outras, não é verdade? Então nós precisamos realizar o trabalho de forma conjunta, cada um com as suas ferramentas, cada um com as suas habilidades, cada um com o seu jeito, cada um com o seu perfil, mas indo, obviamente, para a mesma direção. E também existem outros exemplos que podem ser considerados aqui. Se dois destes aqui começarem a remar o contrário dos outros, também vai dar problema. Então é preciso que haja essa mutualidade, um cuidando do outro. E para chegar ao final e ser vitorioso, não somente no rafting, aqui não é, a briga não é tanto pela questão de chegar primeiro, mas é chegar intacto, que todo mundo chegue e não tenha perdido nenhum no barco. Então é um desafio para que a gente cuide das pessoas que estão conosco. Você tem feito a sua parte? Ah, pastor, eu estou mais para ser acolhido. Hoje eu quero mais ser acolhido do que acolher. Sabia que uma das melhores maneiras de nós sermos tratados é tratando dos outros? Uma das melhores maneiras de nós sermos abençoados é abençoando? Por isso que Jesus Cristo disse que é dando que se recebe. Então, ofereça, contribua, faça a sua parte, estenda a mão para que nós possamos trabalhar juntos e alcançar os êxitos que com certeza o Senhor pode nos dar. À luz do texto de 1 Coríntios capítulo 12, nós temos dois grandes perigos. O versículo de número 15 e 16 fala daqueles membros do corpo que se sentem inferiores. E assim diz ali, se o pé disser, já que eu não sou mão, então não sou do corpo. Nem por isso deixa de ser do corpo. Se o ouvido disser, já que não sou olho, não sou do corpo, nem por isso deixa de ser do corpo. É aquela pessoa assim, ah, já que eu não estou, então, já que eu não fui eleito, já que não me colocaram para fazer aquilo, então eu não quero. Eu não brinco mais. Não parece, às vezes, essa forma, essa atitude? Então, nós, às vezes, nos sentimos inferiores, até no sentido de que, espera lá, existem pessoas com mais habilidade, existem pessoas com mais capacidade para fazer, e eu não consigo fazer. Então, isso é negativo. Cada parte, a Bíblia está dizendo aqui que cada parte é importante no corpo. Cada um tem a sua contribuição a dar. Você é útil da forma como você é, as características que Deus te fez, a maneira como Deus te fez, os temperamentos que você tem, a maneira como essas identificações podem nos ajudar a juntos trabalharmos e construirmos algo junto, é muito significativo. Outro perigo é se sentir superior. Diz o versículo 21, portanto, o olho não pode dizer para a mão, eu não preciso de você. Isso é o problema da superioridade, quando nós achamos que somos autossuficientes e que não precisamos um do outro, que não precisamos das pessoas. É um erro. Nós precisamos uns dos outros. Deus nos criou para viver coletivamente. Deus não nos criou para viver isolados. Ainda que nós tenhamos famílias unifamiliares, que é formado por uma única pessoa, por razões das mais diversas, ela precisa ser agregada à igreja
como família de Deus e viver coletivamente. Ninguém foi criado para viver sozinho. Tanto que quando Deus viu Adão e Eva meio lá cabisbaixo, né, meio assim, porocochô, ele disse, eu vou fazer algo especial para o homem. Ele precisa de uma companheira ao seu lado. Ele precisa de uma mulher ao seu lado. Irmãos, e Deus disse que isso era algo muito bom. Casamento é bênção, irmãos. Às vezes tem as suas situações a serem trabalhadas, né? Às vezes a Neuza quebra um pouco a cabeça lá comigo, mas faz parte. A gente tem que saber lidar com essas situações. O fato é que precisamos uns dos outros. A família é fundamental para nos sentirmos realizados. Dois grandes perigos para que sejamos uma igreja acolhedora, uma igreja que de fato possa cumprir com o ato de os acolhidos também poderem acolher. Acompanhe comigo agora o texto que ali está projetado, com base em Lucas capítulo 5, versos 12 e 13. Lucas capítulo 5, versos 12 e 13. De acordo com a linguagem de hoje, diz assim o texto bíblico. Certa vez Jesus estava numa cidade onde havia um homem que tinha o corpo todo coberto de lepra. Quando viu Jesus, o leproso se ajoelhou diante dele, encostou o rosto no chão e pediu, Senhor, eu sei que o Senhor pode me curar se quiser. Jesus estendeu a mão, tocou nele e disse, sim, eu quero, você está curado. No mesmo instante, a lepra desapareceu. Quando nós lemos esse texto, alguns destaques precisam ser feitos. Um homem coberto de lepra. Graças a Deus, essa enfermidade hoje já não assola o mundo como foi no passado. Ainda existe, existem países, existem lugares onde a lepra ainda é um problema de saúde pública. Mas graças a Deus houve uma grande evolução e hoje já não é tão comum. Contudo, outras doenças acabaram assumindo o lugar desta doença tão triste. Eu separei, irmãos, algumas imagens, mas achei por bem não colocá-las nos slides. Se você tiver curiosidade, pesquise no Google e veja o que a lepra pode fazer com uma pessoa. É algo muito triste, é algo muito pesado até de se ver. É interessante que no Evangelho de Lucas que nós acabamos de ler, ele fala que havia um homem que tinha o corpo todo coberto de lepra. O que significa isso, o corpo todo? Significa que aquele homem estava no estágio final da doença. Ele estava já num estado muito avançado daquela enfermidade. E a aparência dele não era bela. O cheiro que exalava das feridas não eram agradáveis, não era agradável. Aquele homem, ele fura algumas barreiras, porque não era permitido que leprosos se aproximassem de pessoas na multidão, em qualquer outro lugar. Eles precisavam ficar isolados. Aquele homem, então, ele descobre a respeito de Jesus e ele chega até Jesus e ele diz ali, Senhor, eu sei que o Senhor pode me curar. Eu sei que o Senhor pode. Aquele homem, mesmo com tamanho sofrimento e dor pela qual estava passando, ele tinha o elemento principal que muitas pessoas até não estão enfermas ou acham que não estão enfermas, mas lhes falta a fé. Aquele homem afirmou, eu sei que o Senhor pode. Deus pode. Deus pode agir na sua vida de forma miraculosa. Nós precisamos ter fé. Nós precisamos confiar. Jesus, naquele momento, se ele fosse seguir a tradição, se ele fosse seguir a lei, ele não poderia se dirigir àquele homem. As pessoas teriam que prendê-lo e levá-lo para um lugar isolado. Ele correu o risco de ser apedrejado pelo fato de estar no meio da multidão, porque era uma lei que o proibia estar no meio da multidão, no meio das pessoas. Ele arriscou. Mas ele arriscou porque ele sabia que Jesus podia fazer a diferença.
Ele arriscou porque ele sabia que Jesus podia curá-lo. Eu sei que o Senhor pode, se o Senhor quiser. Diferente dos teólogos da prosperidade, dos crentes da prosperidade, aquele homem ali, ele não fala como eles. Eu sei que o Senhor pode, se o Senhor quiser, se for da tua vontade. Se for da tua vontade, o Senhor pode realizar este milagre, e assim nós também podemos dizer nessa noite, e eu posso afirmar para você, olha, se Deus quiser, queridos, Deus pode transformar realidades das mais difíceis que nós possamos imaginar e pensar. Deus pode, Jesus Cristo pode. Diz o texto no versículo 13, Jesus estendeu a mão. Jesus, ele vai contra aquilo que a lei determinava, que a tradição determinava. Ele estendeu a mão. E não somente estendeu a mão, mas Jesus tocou naquele homem. Jesus acolhe o enfermo. A lei, meus irmãos, proibia tocar em pessoas impuras. Aquele homem estava no estágio final da doença. Por que que Jesus o tocou? Jesus não poderia ter dito para ele, fique curado, como de fato ocorreu mais na sequência? Por que que Jesus tocou naquele homem? Nem sempre nós paramos para observar alguns detalhes do texto bíblico, e é importante a gente entender o seguinte, Jesus, ele valorizava pessoas. Jesus, ele veio por causa do ser humano. Ele veio por causa das pessoas. Jesus, ele tocou leprosos. Jesus abraçou crianças, colocou-as em seu colo e impôs as mãos sobre elas. Todos estes são demonstrações de afetividade. Todas essas são demonstrações de carinho. Jesus conversou publicamente com a mulher samaritana. Jesus comeu com publicanos e pecadores. Hospedou-se na casa de pessoas odiadas pela sociedade. Pessoas eram mais importantes que rituais, formalidades e protocolos. E aqui nós entramos numa seara que, como igreja, nós precisamos olhar com mais carinho, olhar com mais atenção. Muitas vezes, queridos, protocolos, muitas vezes, tradições, estão antes de pessoas. A Igreja Batista em Água Branca, que o pastor Pascoal pastoreou no início do seu ministério, teve um crescimento muito significativo naquela época, e ele compartilhou isso publicamente, então por isso nós temos liberdade também de compartilhar. E ele compartilhou uma grande decepção que ele passou na época, naquele momento específico. A crise foi que a igreja começou a atender um bairro carente e ter contraturno na igreja. Então as crianças vinham para o contraturno. E elas precisavam usar as dependências do templo. E numa assembleia, muitos irmãos se levantaram dizendo que deveria ser interrompido aquele ministério, aquele trabalho, porque as crianças não estavam cuidando das coisas que a igreja tinha, que havia uma grande dificuldade em controlar e coisas do gênero. Óbvio, meus irmãos, que todo cuidado é necessário. Óbvio que as coisas não podem ser feitas de qualquer maneira, de qualquer jeito. Mas, jamais, o material, o físico, o protocolo, os rituais, as formalidades são mais importantes do que as pessoas. Nós precisamos encontrar maneiras para nos organizarmos de tal modo que a coisa seja feita com ordem, com decência, com organização, mas não podemos tomar a decisão de não fazer porque pode ser que o patrimônio seja estragado de alguma maneira. Tudo que está aqui, meus irmãos, é para servir pessoas. Se é ar-condicionado, é para servir você. Essas cadeiras é para servir uns aos outros. Nós precisamos valorizar pessoas. Jesus, ele valorizou pessoas. Ele acolheu pessoas. Jesus, ele tocou naquele homem. E aí eu quero caminhar para o final da nossa reflexão e da nossa mensagem. Se você não recebeu o boletim,
depois dê um jeito de pegar. Você que é membro da igreja, por favor, não deixe os visitantes, nossos amigos, sem boletim. Dê o seu, se for o caso. Eu coloquei ali, abraços que salvam. No relacionamento conjugal, é comum, quando o casal está em crise, uma das primeiras reclamações é: a gente nem se abraça mais. Por que que existe essa constatação? E por que que o abraço está vinculado a uma atitude positiva? Porque faz bem. Vamos tentar imaginar a cena. Aquele homem, ele já há muitos anos estava cometido por aquela enfermidade, estava no final, estágio final daquela doença, e com certeza ele não recebia um abraço, ele não recebia um toque há muitos anos. Aquele homem estava carente. Jesus, conhecedor da necessidade humana, ele toca naquele homem, antes de curá-lo. Jesus demonstra afeto. Jesus demonstra cuidado. Por que abraços são importantes? Primeiro, porque é uma manifestação de afeto. O contato físico é elemento primordial na manifestação do afeto, e o abraço é um dos gestos de carinho mais impactantes, pois representa a proximidade e entendimento entre as pessoas. O abraço aproxima pessoas, por mais diferentes que possam ser. Segundo lugar, benefícios para a saúde. Segundo matéria publicada no site Terra Bem-Estar, o abraço libera uma substância chamada oxitocina, também conhecida como hormônio do bem-estar, aumentando a felicidade geral da pessoa. E ainda baixa os níveis de estresse, diminui a pressão arterial e a ansiedade. Para que tomar remédio, irmãos? Dá abraço. Irmão Noel, está aí? Manoel, por favor, chega aqui, meu querido. Por favor. Por que que os irmãos estão rindo? Porque alguns já sabem, né? Equilíbrio emocional. Abraçar é a expressão de carinho, amor, afeto, amizade. Por favor, irmãos, pode chegar aqui. E ainda um elo de união entre as pessoas que não se conhecem, mas que reconhecem como irmãos. Me dá esse abraço. Não é bom, meus queridos? Nós somos igreja, vem aqui, meu irmão. Volta aqui. Irmãos, do começo, quando eu cheguei na igreja, o abraço desse homem fez uma grande diferença. Tudo bem que eu senti o bigode, a barba junto, mas o afeto, o contato, é gostoso. Agora, coloca na cabeça o seguinte, irmãos, estou falando de algo sadio, algo saudável. O problema, obrigado, meu irmão. O problema é que nós, com a mente muitas vezes pecadora e cheia de perversão, achamos que isso pode gerar problemas e dificuldades. Temos que ter cuidado. Claro que temos que ter cuidado. E os irmãos podem observar, meus irmãos, eu abraço desde as criancinhas pequenininhas até a irmã Helena, que é a mais idosa da nossa igreja. É ou não é verdade? Por quê? Porque faz bem, queridos. Cuidados sempre são necessários, mas é muito bom a gente demonstrar afeto, a gente demonstrar carinho. É uma comunicação não verbal. Dentre os elementos que compõem os tipos de comunicação não verbais, talvez seja o abraço uma das formas mais reveladoras dos sentimentos e emoções. Enlace familiar. Se abraçar é algo tão significativo em qualquer relação humana, no âmbito familiar o mesmo é potencializado, bem como a falta dele. Eu vou contar uma última história. A gente se empolga, às vezes, com as histórias que começamos a contar. E um professor meu, um psicólogo, ele contou de um bebê que estava tendo escamas no corpo, uma alergia que não resolvia com nenhum tipo de remédio, cremes e pomadas e coisas do gênero. E aí um médico pediatra receitou para a mãe o seguinte: ele fez algumas perguntas, a mãe muito ativa, com muitas responsabilidades, uma família com uma agenda muito apertada, não muito diferente das nossas, da grande maioria de nós aqui, uma agenda bastante corrida e apertada e assim por diante. E ele percebeu que aquela criança tinha era falta de afeto. E aí ele recomendou que a mãe, ao dar banho no bebê, então comprasse um creme, e aí você usa, coloca a marca que você quiser no creme, e passasse desde o dedão do pé até a ponta da cabeça.
E a mãe comprou o creme recomendado e começou a fazer isso. Na primeira semana, sumiram as escamas, sumiram toda a alergia do corpo do menino. E não foi a marca do produto que ela usou, mas o contato da mãe com seu bebê. O contato da pele. Deus nos criou assim, queridos. Deus nos fez dessa maneira. Nós precisamos abrir o nosso coração. E mesmo que tenhamos um temperamento mais contido, os temperamentos, a irmã Ana Maria tem trabalhado com os casais, também com os singles, nós já falamos algumas vezes sobre os quatro, tem várias classificações, mas uma das possíveis classificações é o colérico, sanguíneo, fleumático e melancólico. Eu sou fleumático, predominante fleumático, com tendência ao melancólico. Então, isso era perceptível quando eu era criança. Eu detestava beijo. Você já foi assim quando criança? Não. Minha mãe beijava, eu passava aqui, não gostava daquele negócio babado. Faz parte do nosso jeito de ser, e com o passar do tempo a gente vai se adaptando às realidades. E, meus irmãos, nós aprendemos muito com Jesus nesta experiência com o leproso. Porque eu abraço, e nós abraçamos pessoas que, de certa forma, são quase que iguais a nós, são semelhantes a nós. Mas você está disposto a abraçar aqueles que são diferentes? Você está disposto a abraçar aqueles que não usam o perfume que você usa? Que não têm os mesmos hábitos que você tem? Que tem um estereótipo diferente? Amados, Jesus Cristo tocou naquele homem e fez uma grande diferença na vida dele. Nessa noite, nós temos algumas opções, algumas possibilidades. Hoje há oportunidade para quem precisa ser acolhido e também oportunidade para acolher. Oportunidade para quem deseja ser acolhido e oportunidade para quem deseja acolher. Nós somos a igreja de Jesus Cristo aqui na terra. Nós somos os pés de Jesus aqui na terra. Nós somos os braços, as mãos de Jesus aqui na terra. E tudo isso Deus te deu para que você abençoe vidas, para que você cuide de pessoas, para que você possa acolher de uma maneira saudável, de uma maneira sadia, de uma maneira prudente, correta, mas que vai fazer a diferença no coração daquela pessoa que muitas vezes está sozinha, está isolada. Nós temos um momento da cantina, queridos, e é comum às vezes você perceber que algumas pessoas ficam um pouco mais reservadas, às vezes é porque são novos, são visitantes, não conhecem, mas às vezes é porque é o jeito delas. E, queridos, nós precisamos, no mínimo, e aqui vai começando a virar regra a nossa igreja, você tem que, quando termina o culto, quando você vai ali para a cantina, conversar pelo menos com umas 10 pessoas. Trocar algumas palavras pelo menos com umas 10 pessoas. Não fica sempre com os mesmos. É muito gostoso estar com aquelas pessoas que a gente tem mais afinidade, mas nós precisamos ampliar a nossa rede de relacionamentos. E uma palavra de cuidado e de alerta. Facebook, WhatsApp, são ferramentas da mídia que aproximam aqueles que estão longe, mas podem distanciar aqueles que estão perto. Tome muito cuidado como você usa as redes sociais. Importante também dizer o seguinte, as redes sociais não substituem o relacionamento interpessoal. Não substitui o olho no olho. Não substitui o aperto de mão. Não substitui o abraço. Não substitui o telefonema. Ficou tão fácil hoje dar parabéns, né? Você digita ali algumas palavras ali e tchum. E aí vai. Meus irmãos, sejamos mais calorosos, mais afetivos. Vamos acolher mais as pessoas. Graças a Deus temos vivido um tempo, não são raras, pelo contrário,
Hoje nós temos vários testemunhos de pessoas que têm chegado para a igreja e dizem: pastor, uma das razões que eu fiquei é porque eu fui bem acolhido. Então, graças a Deus por isso. Mas precisamos continuar fazendo e melhorar ainda mais, queridos. Acolhermos bem as pessoas, amarmos bem. E isso também fica a dica aqui para as células. Na célula isso tem que ficar muito evidente. Lá você tem mais tempo para fazer isso, inclusive. Tem um ambiente mais reservado, um ambiente mais informal. Então desenvolva a afetividade, o contato pessoal, que é muito importante para todos nós. Por fim, queridos, vamos ler juntos esse texto bíblico de acordo com Romanos 15, 7. Portanto, acolhei-vos. Cristo nos acolheu, nós fomos acolhidos, nós fomos alcançados pelo amor e pela graça do nosso Senhor Jesus Cristo. E assim como nós fomos acolhidos, nós devemos acolher uns aos outros, demonstrar afeto, demonstrar carinho, demonstrar amor. Convido você a colocar-se de pé e nós cantaremos um cântico cuja letra eu tenho enfatizado e destacado já em vários cultos, em várias oportunidades. Que não seja o meu querer, mas o querer do Senhor. Coloca ali para mim, Rafael, por favor. Antes de começarmos a cantar, eu quero ler essa letra para ficar bem claro. Cada vez que eu abrir a minha boca, irmãos, assim como o toque de Jesus fez diferença, o abrir da boca de Jesus também fez a diferença, lembra? Voltando ao texto de Lucas lá, aquele homem voltou para casa doente? Não, ele voltou curado. Ele voltou curado emocionalmente, psicologicamente e fisicamente. Oh, glória a Deus, aleluia, irmãos. Se nós somos a boca de Deus, e somos, porque estamos proferindo a sua palavra, e devemos também reproduzi-la e anunciar o amor de Deus, nós somos as suas mãos, devemos, assim como Jesus nos acolheu, acolher uns aos outros. Cada vez que eu olhar na direção de alguém, cada vez que passo a passo eu chegar em algum lugar, seja a tua voz, sejam teus olhos, sejam os teus pés. Vamos cantar nesse momento este louvor com nosso coração como uma resposta à mensagem que nós ouvimos. Cada vez que eu abri a minha boca, cada vez que eu olhar na direção de alguém, cada vez que passo a passo eu chegar em algum lugar, seja a tua voz, sejam teus olhos, sejam os teus pés. Cada vez que eu tocar num rosto em pranto, cada vez que eu fizer o que já não se faz, cada vez que em silêncio eu doar a outra face, sejam tuas mãos, seja a tua graça e o teu amor. Eu quero te servir, eu quero te obedecer, viver tua vontade, refletir tua verdade, te honrar com minha vida, em tudo te adorar. Mestre, amigo, amado Jesus, esse é o meu querer.
Toda vez que eu tocar no ombro amigo, cada vez que eu fizer o que já não se faz, cada vez que em silêncio eu doar a outra face, serei tuas mãos, venha tua graça e o teu amor. Eu quero te servir, eu quero te obedecer, viver tua vontade, refletir tua verdade, te honrar com minha vida, em tudo te adorar, Mestre, amigo, amado Jesus, te honrar com minha vida, em tudo te adorar, Mestre, amigo, amado Jesus, esse é o meu querer. Jesus estendeu a mão e tocou nele e disse: sim, eu quero, você está curado. No mesmo instante, a lepra desapareceu. E junto com ela, todo aquele sentimento de amargura, junto com ela, toda aquela pressão, opressão do mal sobre a vida daquele homem. O toque de Jesus faz toda a diferença. Nós precisamos recorrer a Ele constantemente. Feche os olhos, eu gostaria que nós, em espírito de oração nesse momento, buscássemos se colocar diante do Senhor Jesus nessa noite. Naquele momento, naquela oportunidade, aquele homem leproso chegou para Jesus e disse: Senhor, eu sei que o Senhor pode me curar. Eu sei que o Senhor pode me abençoar. Eu sei que o Senhor pode agir. Deus pode, meus queridos. Nós precisamos crer. Precisamos ter fé, e coisas maravilhosas continuaremos a receber, ou passaremos a receber, se for o caso. Mas o fato é que nós precisamos crer, assim como aquele homem naquele dia acreditou, ele depositou a sua fé em Jesus Cristo. Você nessa noite precisa se posicionar e decidir se você crê ou não crê em Jesus Cristo. Se você crê do poder transformador de graça sobre a sua vida, que Jesus irá acolher você de uma forma especial, assim como Ele acolheu aquele homem naquele dia, é uma decisão de fé que nesse momento você precisa ter. Alguém nessa noite que deseja crer em Jesus Cristo, assim como aquele homem creu, de dizer para Jesus: Senhor, eu creio em Ti, eu creio que o Senhor pode me abençoar e que minha vida vai ser transformada, minha vida vai ser mudada, e eu quero receber mais de Ti. Alguém nessa noite que deseja reconhecer a Jesus Cristo como único Senhor e Salvador da sua vida, levante a sua mão, eu gostaria de orar por você. Você é adolescente, jovem, Deus abençoe, minha irmã. Há mais alguém? Levante a sua mão. Que Deus te abençoe poderosamente. Coloque-se na presença dEle, diga: ao levantar das mãos, você está dizendo como aquele homem doente: eu creio, eu sei que o Senhor pode, eu creio em Ti, Jesus. Há mais alguém? Levante a sua mão. Gostaria de orar. Deus abençoe, jovem, em nome de Jesus. Queridos, existem situações que chegam diante de nós e que somente a nossa fé para nos dar condições de suportar. Neste ano já algumas pessoas tiveram entes queridos que faleceram. Somente a fé em Jesus para suportar o luto. Algumas pessoas estão tendo que administrar questões de enfermidade, desemprego. Somente a fé. Meu pai ouviu de um médico que o problema que ele tem não tem muita solução humanamente falando. Ele corre o risco de morrer na cirurgia, e ele corre o risco de morrer se não fizer a cirurgia. E sabe o que a gente tem que fazer num momento como esse, queridos? Crer. Confiar. Depositar a nossa fé em Deus.
O fato é que muitas vezes nós só vamos crer quando chega no limite. Enquanto a gente vai conseguindo resolver as coisas do nosso jeito, do nosso jeitinho, vamos caminhando, vamos levando. E às vezes é necessário que surja alguma situação impossível de ser resolvida com as nossas mãos, para que aí a gente dependa do Senhor. Qual é o milagre que você precisa? Apresente ao Senhor nessa noite. Eu gostaria de convidar aqueles que levantaram suas mãos e também aqueles que desejam colocar diante do Senhor o milagre que precisam, a graça que precisam de Deus nessa noite, a cura, a intervenção dEle na sua vida financeira. Muitas pessoas estão vivendo uma tensão econômica, uma pressão, o orçamento não está conseguindo chegar no final do mês. Vamos clamar, vamos pedir a graça de Deus também sobre isso, precisamos de Deus. Você precisa do milagre, você precisa do toque especial de Jesus nessa noite, vem aqui à frente. Eu gostaria que agora nós orássemos, colocássemos juntos diante do Senhor. Vamos nos apresentar diante de Deus em oração, sem vergonha, sem dificuldades. Venha até aqui à frente. Aqueles que levantaram suas mãos, você que deseja colocar sua vida diante do Senhor para que o milagre aconteça. Quem sabe você, simbolicamente, está como aquele homem, com uma situação impossível de ser resolvida. Mas você vai chegar até aqui à frente dizendo assim: eu sei que o Senhor pode, se o Senhor quiser. Pode chegar mais à frente, vamos usar esse espaço aqui do meio, por gentileza, irmãs. Isso, vamos orar, vamos nos colocar diante do Senhor em oração. Irmão Wilson, vem aqui por gentileza, querido, vem nos dirigir a Deus em oração. Vamos clamar ao Senhor, vamos colocar as nossas vidas diante dEle, clamarmos que precisamos da sua graça, da sua intervenção, do milagre que Deus pode realizar, se Ele assim quiser. Vamos orar, vamos derramar-nos perante o Senhor Deus em oração, porque é dEle que nós recorremos e colocamos a nossa fé. Deus e Pai Todo-Poderoso, ó Deus, aqui na Tua presença, Pai, nessa noite, nós só temos a Te agradecer, nós só temos a Te louvar, porque, ó Deus, o Senhor falou os nossos corações, o Senhor ministrou em nossas vidas. Ah, meu Pai, como é bom ouvir o Teu toque, Pai, sentir o toque do Teu Espírito sobre as nossas vidas. Como é bom, ó Deus, sentir o Teu bálsamo sendo derramado sobre os nossos corações, ó Deus. Ah, Paizinho querido, nós Te adoramos, Te louvamos e Te bendizemos, porque, ó Pai, não existe outro Deus além de Ti, ó Deus, que seja digno de toda honra, de toda glória e de todo louvor, ó Pai. E aqui, ó Deus, na Tua presença, Pai, encontram-se esses queridos irmãos e irmãs, ó Deus, que aqui estão. O Senhor sabe, ó Pai, o que cada um passa em seus corações, o que cada um está aqui buscando, as suas necessidades, alguns, ó Deus, com necessidades financeiras, de empregos, algum, ó Deus, com problemas de saúde, que precisam de uma solução, outros, ó Deus, que querem reafirmar o compromisso junto a Ti, ó Deus, em nome de Jesus eu Te peço agora, ó Deus, que o Teu Espírito Santo, ó Deus, se faça presente sobre a vida de cada um aqui, ó Deus, que o Senhor esteja, ó Pai, operando na vida desses irmãos, que o Senhor esteja, ó Pai, operando milagres, que o Senhor esteja operando cura, que o Senhor esteja operando libertação na vida desses irmãos, ó Pai, em nome de Jesus, ó Deus, nós Te pedimos, ó Pai. Ó Deus, nós repreendemos toda a força do maligno, toda a força do inimigo, ó Deus, que se levantar contra essas vidas, que tem se levantado contra essas vidas, ó Deus, que caia por terra agora, Senhor, em nome de Jesus, ó Deus. Concede, ó Deus, concede aqui, ó Deus, o que cada um tem em seu coração, que está colocando diante de Ti, ó Deus. Mas nós Te pedimos, ó Pai, que primeiramente, ó Deus, seja feita a Tua vontade, que a Tua vontade se cumpra, ó Deus, sobre as nossas vidas, que a Tua vontade, ó Deus, se cumpra sobre a Tua igreja, ó Deus, que a Tua vontade, ó Deus, se cumpra em primeiro lugar, ó Deus. Ó Senhor Deus, nós Te pedimos também nesse momento por aquelas vidas, ó Deus, que estão entregando, Deus, a Ti, que estão entregando ao Senhorio de Jesus Cristo, ó Pai. Senhor, Espírito Santo de Deus, sela, Senhor, estas vidas, ó Deus, com o Teu fogo, com o Teu Espírito Santo. Espírito Santo de Deus, ministra nessas vidas, nesses corações, dá a essas vidas, ó Pai, a certeza da salvação, ó Deus. Ah, Pai, como é bom, ó Deus, ver aqui, ó Deus, a Tua igreja rendida aos Teus pés, ó Deus. Como é bom, Pai, saber
que Jesus Cristo reina sobre as nossas vidas, ó Deus. Continua, Senhor Jesus, a reinar sobre a vida de cada um aqui, ó Deus. Em nome de Jesus, ó Deus, que nós entregamos a Ti estas vidas, ó Pai. Cuida de cada um. Cuida, ó Deus, dos seus familiares, ó Deus. Cuida, ó Deus, das suas necessidades, ó Deus. Cuida, Senhor, de cada vida aqui, em nome de Jesus, ó Pai, que nós oramos a Ti. Amém e amém, Senhor. Amém. Antes de se assentar, antes de você voltar para o seu lugar, queridos, Jesus tocou naquele homem. Não lemos isso? Não vimos isso ali? Esse povo que está aqui na frente, por alguma razão, veio colocar diante de Deus em oração. Nós somos todos a igreja, vocês que estão nos seus lugares são a igreja. Mas vamos tocar como Jesus tocou, vamos dar um abraço. Você que está sentado aí, você que é diácono, vem abraçar essas pessoas que estão aqui na frente. Dizer que elas estão sendo abraçadas por Jesus Cristo. Sai do seu lugar, meu irmão, tenha vergonha não, nós somos a família de Deus. É muito bom estarmos unidos aqui, vamos nos confraternizar, porque graças a Deus, Jesus Cristo nos alcançou. Amém? Glórias sejam dadas ao Senhor. E aí, nós damos sequência a este momento de finalização de culto, agradecendo a Deus pela bênção de podermos recorrer a Ele dia após dia. Amém? Enquanto o pessoal, aos pouquinhos, vai voltando, nós vamos, antes de terminar, lembrar que nesta semana as atividades continuam, reuniões das células, escola de líderes na quarta-feira, culto de cura e libertação na quinta-feira, às 20 horas. Você pode se assentar, eu tenho alguns comunicados para compartilhar com você nesse momento, de uma forma bem objetiva, e antes de irmos embora, você ainda terá um momento de se despedir de todos os demais. Dia 25 de abril, fora este sábado, no outro, nós teremos um relógio de oração acontecendo aqui na igreja, na sala de oração. Então são 12 horas de oração ininterruptas. Nós estamos desafiando a liderança da igreja, os membros da igreja, a participar. Dê o seu nome para a irmã Ana Maria. A Cássia não pôde estar conosco agora à noite, mas a irmã Ana Maria também está trabalhando nisto. Então dê o seu nome, irmã Ana Maria, levanta a mão aí, pessoal, vê quem que é, isso lá atrás. Dê o seu nome, das 7 da manhã às 7 da noite. Eu e a Neuza, já, ela nem sabia, já está lá às 7 horas da manhã. Né? Às 7 horas da manhã nós vamos ter a primeira hora aqui. E queremos, irmãos, não ter dificuldade para preencher esses 12 momentos de oração. São apenas 12 horas de oração. E que a gente tem um grupo ali, juntos, então, orando naquele dia 25. Outras atividades estarão acontecendo normalmente, o calendário da igreja não será prejudicado. Então, vamos continuar juntos em oração, pedindo a graça e a misericórdia de Deus. Presente para quem está conosco pela primeira vez. Quem está com a gente aqui pela primeira vez, fica de pé, por gentileza. Só mais um pouquinho. Temos os dois rapazes ali, a jovem também. Eu acho que é a irmã da Aline. Isso, seja bem-vinda, querida, tá? Irmão do Levi? Onde? Ah, legal, seja bem-vindo, querido, tá bom? Mais alguém pela primeira vez que está conosco aqui? Ao casal ali também, junto com a irmã Lourdes. Deus abençoe. É uma alegria tê-los com a gente aqui. Eu quero pedir uma gentileza de vocês que receberam esse presentinho. Dentro da sacola tem uma fichinha que você pode deixar pedidos de oração e também deixar os seus contatos. Por favor, preencha essa fichinha e deixe ali com os irmãos ali atrás, para que a gente possa orar pelo seu motivo de oração e também fazer contato contigo na sequência dos dias aí. Amém? Com alegria nós cantamos, com alegria nós vamos para a cantina, com alegria a gente vai se despedir. Vamos colocar de em pé, e cantarmos esse último cântico, e assim estamos despedidos. Que Deus abençoe a sua vida, tenha uma ótima semana na presença do Senhor. Ao chegar aqui, neste lugar, encontrei você feliz, com você também, em comunhão, adoramos ao Senhor. Ao chegar aqui, neste lugar, encontrei você feliz, com você também, em comunhão.
comunhão.